Olá, e bem-vindo ao Na Armadilha dos Desejos. Nunca imaginei que um cachorro tão pequeno pudesse preencher um espaço tão grande dentro de mim. Meu nome é Inês, tenho 32 anos, e até pouco tempo atrás morava em São Paulo, cercada por prédios altos, barulho de trânsito e cafés frios esquecidos em cima da mesa. Trabalhava como ilustradora freelancer, o tipo de vida que parece bonita no papel, mas que na prática pesa no peito. Um dia, entre um prazo e outro, simplesmente fechei o notebook. Olhei em volta, plantas mortas, quadros pela metade, e um cansaço que já não cabia dentro de mim. Foi quando decidi ir embora. Coloquei minha vida em 3 caixas, doei o resto e aluguei uma casinha simples no litoral do Alentejo brasileiro, perto de Itacaré. O lugar parecia ter parado no tempo, ruas estreitas, o cheiro de mar e um vento constante que fazia tudo balançar, até o coração. Os primeiros dias foram estranhos. Silêncio demais, tempo demais, pensamentos demais. Eu acordava cedo, fazia café e tentava desenhar, mas nada saía. Até que um sábado, sem saber exatamente o porquê, resolvi visitar o abrigo de animais da cidade vizinha. E foi lá que o encontrei. Um filhote cor de caramelo, orelhas incertas, uma em pé, outra caída, e olhos tão grandes que pareciam entender o que eu sentia. A voluntária o colocou nos meus braços, e ele apenas encostou a cabeça no meu ombro. Não latiu. Não se mexeu. Só ficou ali, respirando baixinho, como se dissesse: leva-me pra casa. E eu levei. Na volta, comprei seu primeiro brinquedo, um pequeno polvo de pelúcia verde-menta, que logo virou seu tesouro. Chamei-o de Bento. Naquela noite, ele dormiu ao meu lado, com o polvo entre as patas. Eu fiquei observando aquele corpinho pequeno, o peito subindo e descendo devagar, e percebi algo simples, mas poderoso. Pela primeira vez em muito tempo, o silêncio não doía. Os dias seguintes foram tranquilos. Bento me seguia por toda parte. Enquanto eu desenhava na varanda, ele dormia aos meus pés, e quando eu lavava a louça, ele sentava perto da porta, com o brinquedo na boca, esperando que eu olhasse. Às vezes, eu falava com ele como se fosse gente. Bento, a vida é mesmo assim, né? A gente perde, depois acha outra coisa. E ele apenas me olhava com aqueles olhos brilhantes, inclinando a cabeça de lado, como se entendesse. Na 3ª semana, decidi levá-lo à praia pela primeira vez. O sol ainda nascia quando chegamos à praia de Jeribucaçu. A areia estava fria, o vento trazia o cheiro do sal, e Bento parecia ter descoberto o paraíso. Correu, cavou buracos, perseguiu ondas e voltou para mim com o polvo encharcado na boca. Ria tanto que até esqueci que estava sozinha. Foi então que ouvi uma voz atrás de mim. Ele é bom de mira, hein? Virei-me. Um homem alto, pele morena, barba curta e sorriso calmo segurava uma coleira. Ao lado dele, um doberman preto observava Bento com uma dignidade quase humana. O polvo é o chefe da brincadeira, respondi, rindo. O meu chama-se Lobo, disse ele. E o seu pequeno aventureiro? Bento. Prazer, Bento, ele se abaixou, deixando que o cachorro cheirasse sua mão. E eu sou o Miguel. E foi assim que tudo começou. Nos dias seguintes, passamos a nos encontrar quase sem querer. Primeiro, só acenos de longe. Depois, pequenas conversas. Até que um dia ele perguntou: você vem sempre nessa praia? Desde que Bento chegou. E você? Desde que precisei de ar, respondeu com um sorriso triste. Aquela frase ficou ecoando dentro de mim. Eu sabia o que era precisar de ar. Com o tempo, as caminhadas se tornaram rotina. Bento e Lobo brincavam na areia,
e Miguel e eu dividíamos termos de café e conversa sobre tudo e nada. Ele trabalhava com arquitetura, de casa, e tinha se mudado para o litoral depois de alguns meses difíceis, foi o máximo que contou. Mas não precisava dizer mais. Havia algo no olhar dele que já explicava tudo. Uma manhã, o mar estava calmo e o céu, limpo como vidro. Espalhei uma manta na areia e Bento deitou com o polvo entre as patas. Miguel chegou pouco depois, com 2 xícaras de café. Sentamos lado a lado, o vento bagunçando nossos cabelos. Eu fechei os olhos por um instante, sentindo a paz daquele momento. Foi então que Bento se levantou, pegou o polvo, e começou a brincar. Jogava o brinquedo pro alto, corria, pulava, rolava na areia. Miguel e eu ríamos como 2 crianças. Durante 40 minutos, o mundo inteiro deixou de existir. Não havia cidade, nem passado, nem pressa. Só nós 3, eu, Miguel e Bento, o cachorrinho com o polvo verde-menta. Quando Bento tropeçou nas próprias patas e se sujou de areia, caímos na risada. Miguel virou-se para mim e disse baixinho: "Acho que nunca vi nada tão verdadeiro." "É porque é real", respondi. Ele me olhou nos olhos, e por um instante, senti que o tempo parava. Mas antes que algo acontecesse, Bento pulou entre nós, com o polvo na boca, latindo de alegria. Rimos. E nesse riso, algo dentro de mim se abriu, como se o coração dissesse: "É aqui que começa a história." Os dias seguintes pareciam feitos de luz. Cada manhã, o som das ondas misturava-se com as risadas curtas de Bento correndo na areia, e eu me perguntava em que momento minha vida tinha mudado tanto. Antes, tudo era correria, barulho, notificações. Agora, bastava o som do mar e aquele cachorrinho para que tudo fizesse sentido. Miguel passou a fazer parte dessa rotina sem que eu percebesse quando começou. Ele chegava com Lobo, sempre com uma garrafa térmica de café e uma toalha velha no ombro. Às vezes, trazia pão de queijo quente ou frutas cortadas. Sentávamos juntos, assistindo Bento perseguir o polvo verde-menta pela praia, como se o brinquedo fosse o centro do universo. Com o tempo, começamos a falar mais. Falávamos sobre a vida, sobre o que tínhamos deixado para trás. Eu contei sobre São Paulo, os prazos, o esgotamento e aquele momento em que simplesmente não consegui mais desenhar. Ele me ouviu em silêncio, com uma atenção tão calma que parecia me abraçar sem precisar de gestos. Às vezes, a gente precisa se perder para poder se encontrar, ele disse uma manhã, olhando o horizonte. E você? Já se encontrou? Perguntei. Miguel deu um meio sorriso. Ainda estou procurando. Aquela resposta ficou ecoando dentro de mim. Ele tinha um olhar bonito, mas havia algo por trás, uma sombra leve, quase imperceptível, como se guardasse histórias que ainda doíam. Certo dia, decidi convidá-lo para desenhar comigo. "Trago o café, você traz o tema", disse ele, rindo. Passamos a manhã na varanda da minha casa. Bento dormia aos meus pés, o polvo apoiado no peito como um travesseiro. O som do lápis riscando o papel se misturava ao barulho distante das ondas. Miguel me observava desenhar, curioso. "Você enxerga o mundo de um jeito diferente", comentou. "Tudo parece mais vivo no seu traço." "É porque eu desenho o que sinto, não o que vejo." "E o que você sente agora?" perguntou ele, com a voz baixa. Levantei os olhos. Por um segundo, as palavras desapareceram. O vento soprou, bagunçando meu cabelo, e o olhar dele ficou preso em mim de um jeito que fez o tempo parar. "Sinto que talvez esteja começando algo bom", respondi. Miguel desviou o olhar, sorriu e continuou observando Bento dormir. Foi um momento simples, mas tão sincero que me marcou.
Com o passar das semanas, as fronteiras entre a amizade e algo mais começaram a se confundir. Às vezes, nossas mãos se tocavam por acidente, e era como se o ar ficasse mais leve, e ao mesmo tempo mais denso. Mas nenhum de nós se apressava. Era um cuidado mútuo, como quem sabe que o coração ainda carrega feridas antigas. Uma tarde, choveu. O mar parecia mais próximo da janela, e o som da chuva batendo no telhado fez Bento ficar inquieto. Ele tem medo? Perguntou Miguel, quando apareceu com um lobo e uma garrafa de chocolate quente. Só quando o vento fica forte, respondi, enquanto pegava o polvo verde para acalmá-lo. Bento abraçou o brinquedo e deitou-se no colo de Miguel. Ver aquela cena, o homem que eu mal conhecia e o pequeno cão que já era parte de mim, fez algo apertar dentro do peito. Miguel olhou para mim, sorrindo. Acho que o Bento já escolheu de qual lado vai ficar. Ele sempre foi bom em escolher pessoas. Rimos. Mas logo depois, o riso deu lugar a um silêncio confortável. Não havia nada para dizer. Só a chuva, o calor do chocolate, e o barulho das patinhas de Bento mexendo-se em sonhos. Na manhã seguinte, o sol voltou com força. Fomos até a praia, como sempre. Mas dessa vez, algo parecia diferente em Miguel. Ele estava quieto, distraído, como se a cabeça estivesse longe. Está tudo bem? Perguntei. Está. Só pensando. Pensando no quê? Ele hesitou, olhando o mar. No tempo. Em como ele passa, e a gente nem percebe. Em como, às vezes, a gente demora para se permitir viver de novo. Quis perguntar mais, mas ele desviou o assunto. Olha o Bento, ele vai engolir o polvo se continuar assim. Rimos. Bento corria feito um raio, o brinquedo balançando na boca, as patas se cruzando na areia molhada. Foi então que Miguel se levantou e pegou o brinquedo de Bento, jogando-o para longe. O filhote disparou atrás, latindo alto, feliz como nunca. Quando ele voltou, ofegante, sujo de areia, deixou o polvo aos meus pés e me olhou como se dissesse: agora é sua vez. Eu joguei o brinquedo, e começamos nossa brincadeira silenciosa, de novo. O tempo parecia escorrer sem que notássemos. Miguel me olhava de um jeito que misturava paz e medo. E por um instante, tive certeza, ele também sentia o que eu sentia. Mas algo dentro dele o impedia de dar um passo adiante. E, no fundo, eu temia o mesmo. Naquela noite, quando Bento dormia abraçado ao seu polvo, fiquei olhando para o mar pela janela. As luzes de Itacaré piscavam ao longe, e o som das ondas parecia contar uma história que eu ainda não sabia ouvir. Peguei meu caderno e comecei a desenhar, Bento, Miguel, o polvo e aquele pôr do sol em tons de laranja e azul. Quando terminei o desenho, percebi algo. Todos eles estavam de olhos fechados, como se guardassem um segredo. Um segredo que talvez fosse o verdadeiro motivo de estarmos ali, naquele momento. Fechei o caderno e sussurrei para mim mesma. O amor às vezes começa assim, devagar, no intervalo de um silêncio. Os dias passaram como páginas que o vento virava. Entre desenhos, caminhadas e risadas na praia, eu já não sabia onde terminava minha rotina e começava a presença de Miguel. Ele estava em tudo, no café da manhã que dividíamos, nas longas conversas sobre o nada, na forma como olhava o horizonte, sempre com um pouco de saudade. Bento parecia perceber. Quando Miguel chegava, ele disparava até o portão, abanando o rabo, com o polvo verde pendurado na boca, como se dissesse: ele veio. Agora tudo vai ficar bem. E ficava. Pelo menos por algumas horas. Numa manhã de sábado, o sol acordou preguiçoso. O ar cheirava a maresia e pão fresco.
Eu estava na varanda desenhando, quando Miguel apareceu com uma expressão que eu não conhecia. Os olhos estavam mais sérios, o sorriso ausente. Está tudo bem? Perguntei. Está. Só dormi mal. Senti que havia algo mais, mas não insisti. Bento pulou no colo dele, e o peso leve do cachorro pareceu quebrar a tensão. Miguel sorriu de leve, afagando o focinho do filhote. Ele tem o dom de acalmar tudo, disse. Acho que o Bento entende as pessoas melhor do que a gente. Talvez por isso ele tenha me escolhido também. Quando ele disse isso, olhou para mim de um jeito diferente. Um olhar cheio de lembranças, mas também de medo. Inês, posso te contar uma coisa? Assenti, sentindo o coração acelerar. Ele respirou fundo. Faz 2 anos que perdi alguém. O silêncio entre nós pareceu crescer, pesado, respeitoso. Era minha companheira, continuou ele, a voz baixa, firme. Um acidente de carro. Tudo aconteceu rápido. Um momento estávamos rindo, no outro. Ele parou. Bento se aproximou, encostando o focinho no joelho dele. Desde então, me mudei para cá. Achei que o mar ia me ajudar a respirar de novo. E, de certa forma, ajudou. Mas nunca pensei que fosse voltar a sentir algo, até te conhecer. As palavras ficaram flutuando no ar, suaves, mas intensas. Meu peito se apertou. Eu sabia o que era fugir da dor, esconder-se do passado. E, sem pensar, toquei a mão dele. Miguel, ninguém precisa esquecer para recomeçar. Às vezes, basta lembrar de um jeito novo. Ele levantou os olhos, e por um instante, o mundo pareceu pequeno demais para tudo o que eu sentia. Nos dias seguintes, a nossa rotina mudou. Ainda íamos à praia, mas havia algo diferente, uma delicadeza nova, um cuidado. As mãos se encontravam mais vezes, os olhares demoravam mais. Mas não havia pressa. Era como se o mar nos ensinasse que o amor também pode ser calmo. Bento continuava o centro de tudo. Um dia, ele apareceu com o polvo rasgado. Tadinho, Bento! Exclamei, tentando costurar o brinquedo. Miguel me ajudou, segurando o tecido com cuidado. Ele deve ter se metido em alguma aventura, disse ele, rindo. Ou está crescendo e não sabe medir a força. Igual a gente. Olhei para ele. Como assim? Às vezes, quando a gente começa a sentir de novo, também se atrapalha. Puxa demais, aperta demais, e acaba rasgando o que era para durar. A forma como ele disse isso me fez respirar fundo. Era tão honesto, tão bonito, que eu não consegui responder. Na semana seguinte, Miguel me convidou para conhecer uma trilha no Morro de Serra Grande, onde, segundo ele, o pôr do sol era o mais bonito da região. Aceitei sem hesitar. O caminho era cheio de árvores, e o chão cheirava a terra úmida. Bento corria à frente com o polvo na boca, como sempre. A cada curva, Miguel me mostrava algo, uma flor, um som, um canto distante de pássaro. Era como se ele me apresentasse o mundo dele, pedacinho por pedacinho. Quando chegamos ao topo, o mar parecia uma pintura. As cores dançavam, laranja, violeta, dourado. Ficamos lado a lado, em silêncio. O vento era frio, mas a proximidade aquecia tudo. Sabe, Inês, eu não acreditava mais em começos, ele disse de repente. Mas agora acho que eles podem acontecer de novo. Olhei para ele, o cabelo bagunçado pelo vento, os olhos refletindo o céu. Às vezes, os começos vêm disfarçados de reencontros, murmurei. Ele me olhou com um sorriso lento, e, por um instante, achei que ele fosse se aproximar.
Mas Bento latiu, distraindo-nos. O pequeno cão corria em círculos, com o polvo pendendo da boca, sujo de areia. Ele é o guardião do tempo, Miguel disse, rindo. Sempre aparece antes que a gente faça besteira. Ou antes que a gente acerte, respondi, brincando. Rimos, mas o ar ficou diferente. Um tipo de entendimento silencioso, como se nossas almas tivessem conversado sem precisar de palavras. Quando voltamos, já era noite. Miguel me deixou em casa, e antes de ir, encostou a testa na minha por um segundo. Foi tão rápido, tão suave, mas o bastante para fazer o coração bater em descompasso. Naquela noite, desenhei até tarde. No papel, fiz um traço novo, Bento, com o polvo nos dentes, olhando o mar. Atrás dele, duas silhuetas de mãos quase se tocando. Suspirei e fechei o caderno. O vento entrou pela janela, trazendo o som distante das ondas. Havia algo naquele som, uma promessa e, ao mesmo tempo, um aviso. Como se o mar sussurrasse. Nem toda calmaria dura para sempre. Naquela manhã, o mar parecia mais bravo do que de costume. As ondas batiam forte, levantando espuma branca, e o vento trazia um frio estranho, como se o verão tivesse se esquecido de nós. Bento corria pela areia, alegre como sempre, com o seu polvo verde pendurado nos dentes. Mas havia algo no ar. Um pressentimento. Miguel chegou um pouco depois, carregando uma garrafa térmica com café. Trouxe pra gente, disse, sorrindo. Obrigada, respondi, tentando disfarçar a inquietação. Hoje o mar está diferente, né? Está. Às vezes o mar muda sem aviso. Igual a gente. Sentamos perto das pedras, observando Bento brincar. De repente, ele correu na direção das ondas, o polvo balançando como uma bandeira. Bento! Cuidado! Gritei. O cãozinho parou por um segundo, olhou para trás e, como se entendesse o tom, mergulhou as patinhas na espuma. Quando voltou, o brinquedo não estava mais lá. Droga, murmurei. Miguel se levantou. Ele vai achar, calma. Mas Bento começou a correr de um lado pro outro, desesperado, farejando a areia, olhando para o mar como se esperasse que o brinquedo voltasse flutuando. O pequeno corpo tremia. E eu senti um nó no peito. Ele perdeu o polvo, falei baixinho. Era o brinquedo favorito dele. Miguel ficou em silêncio por um tempo, depois disse. Às vezes, quando algo que a gente ama vai embora, o melhor que podemos fazer é esperar. Durante o resto do dia, Bento ficou estranho. Não queria comer, não quis brincar. Ficava parado na varanda, olhando pro mar, com os olhos molhados e quietos. E, por incrível que pareça, aquilo me afetou mais do que imaginei. Ver o cachorrinho triste era como ver um pedaço de mim perdida também. Miguel ficou comigo o tempo todo. Tentava distrair Bento com outros brinquedos, fazia caretas, até assobiava canções que aprendeu com o avô, mas nada funcionava. O silêncio da casa pesava. Ele sente falta, disse. Sim, respondi. Mas não é só isso. Acho que o brinquedo era um símbolo para ele. Um pedacinho de segurança. Miguel me olhou. Você fala como se estivesse falando de si mesma. Sorri de leve. Talvez eu esteja. Naquela noite, choveu forte. O barulho da chuva no telhado misturava-se ao som do mar lá fora. Eu não conseguia dormir. Desci até a sala e encontrei Miguel sentado no sofá, com Bento dormindo no colo. A cena era tão serena que doeu. Ele acariciava o pequeno cão com uma delicadeza que me desmontou. Não conseguiu dormir também? Perguntei.
Não. Às vezes, quando perco o sono, lembro de tudo o que tentei esquecer. O mar te ajuda? Às vezes. Outras, só me mostra o quanto ainda falta para esquecer de vez. Sentei ao lado dele, e ficamos assim, em silêncio. Do lado de fora, o vento soprava, e um trovão distante riscou o céu. De repente, Bento se mexeu, soltando um gemido leve. Abriu os olhos, olhou para a porta e começou a latir. O que foi, menino? Miguel perguntou. Fui até a janela e vi algo lá fora. No meio da chuva, perto da cerca, havia uma pequena mancha verde. Miguel, sussurrei. Acho que é o polvo. Saímos correndo sob a chuva. A grama estava encharcada, e o vento jogava gotas nos nossos rostos. Bento disparou na frente, latindo sem parar. E lá estava, o pequeno brinquedo, enroscado num galho, coberto de lama e folhas. Peguei o polvo com cuidado. Estava rasgado, sujo, mas inteiro o suficiente para ser salvo. Bento pulava ao meu redor, como se tivesse encontrado um tesouro. Miguel riu, aliviado. Olha só. Até o mar devolve o que é de quem ama de verdade. Voltei para casa com o coração leve. Lavei o polvo, costurei com linha grossa e deixei secar na varanda. Quando terminei, Miguel estava observando. Você costura bem, disse. Aprendi com minha mãe. Ela dizia que, quando a gente costura, também remenda um pedaço do coração. Ele me olhou de um jeito que eu não consegui decifrar. Um olhar que misturava ternura e medo. Inês, começou ele. Eu preciso te contar uma coisa. Antes que pudesse responder, o som do trovão ecoou forte, e a luz acabou. A casa ficou mergulhada na escuridão. Miguel. Chamei. Silêncio. Só o som da chuva. Miguel. Corri até a sala. A porta estava aberta. O vento batia com força, e as cortinas voavam como fantasmas. Bento latia, inquieto, olhando para a estrada. O coração disparou. Saí correndo para fora, mas só encontrei o vazio. O carro de Miguel não estava mais ali. A chuva parou horas depois, mas ele não voltou. Fiquei a noite inteira acordada, com Bento deitado no meu colo e o polvo entre as patas dele. Quando o sol nasceu, vi algo brilhando no chão, perto da porta. Uma pequena concha. E dentro dela, uma mensagem escrita com caneta fina. Se eu não voltar, siga o som do mar. Ele sabe onde me encontrar. Meu corpo inteiro tremeu. Era a letra de Miguel. Olhei pro horizonte, o mar calmo novamente, como se nada tivesse acontecido. Mas eu sabia. Aquela calmaria escondia algo. Algo que estava prestes a mudar tudo. Durante 3 dias, o mar ficou calmo demais. E Miguel, desaparecido. Bento não entendia. Acordava cedo, esperava na varanda e olhava para o portão, com o polvo entre as patas. Às vezes, chorava baixinho, aquele som que parte o coração de quem ouve. Eu tentava me manter firme, mas a cada hora que passava, sentia um vazio maior. Como se a casa tivesse perdido a cor, o cheiro, a alma. A mensagem dele, siga o som do mar, não saía da minha cabeça. Que som era esse? Era uma metáfora? Um pedido? Um aviso? Naquela madrugada, acordei com o barulho das ondas mais forte do que nunca. O vento soprava pela janela, e o som do mar parecia me chamar, como se dissesse meu nome. Inês. Peguei minha jaqueta, o celular e uma lanterna. Bento veio atrás, abanando o rabo, como se soubesse que aquela noite não seria comum.
O polvo verde estava entre os dentes dele, fiel, corajoso, pronto. Saímos pela estrada de areia. O céu estava coberto de nuvens, mas uma faixa prateada de luar escapava, iluminando o caminho até o penhasco do Cabo de Roche. O mesmo lugar onde, dias antes, Miguel me contou sobre sua perda. Cada passo doía. O vento trazia lembranças, a risada dele, o toque leve da sua mão, o jeito como olhava para Bento e dizia: "Ele confia em você porque sente o que há dentro do seu coração." Quando cheguei ao penhasco, o mar rugia lá embaixo. A espuma batia nas rochas com uma fúria quase viva. E, entre o barulho do vento e das ondas, ouvi algo diferente. Um assobio. O assobio que Miguel usava para chamar Roca. Meu coração disparou. "Miguel!" Gritei, a voz engolida pelo vento. "Miguel, é você?" Nenhuma resposta. Apenas o mar. Mas então Bento latiu. Correu em direção a uma pequena trilha que descia entre as pedras. Segui atrás, o coração na garganta. A trilha levava a uma gruta escondida, meio coberta por algas e areia. E lá dentro, iluminado pela lanterna, vi algo que me fez parar. O casaco de Miguel, pendurado num galho seco. E, no chão, uma caixa de madeira. Ajoelhei. A tampa estava meio aberta. Dentro, havia fotografias antigas, Miguel sorrindo ao lado de uma mulher, um cachorro parecido com Roca e uma casa de praia. Entre as fotos, uma carta com meu nome escrito à mão. Inês. Se você está lendo isso, é porque finalmente escutou o mar. Eu precisei partir. Não por escolha, mas porque o passado voltou. Há algo que você precisa saber: Roca não era apenas meu cachorro. Ele era da pessoa que perdi. E agora alguém quer levá-lo de volta. Se eu não voltar, cuide de Bento. E lembre-se, o amor, assim como o mar, nunca desaparece. Apenas muda de forma. As letras estavam borradas pela umidade, mas a mensagem era clara. Miguel estava fugindo de algo. Ou de alguém. Um arrepio percorreu meu corpo. Saí da gruta com Bento nos braços. O vento tinha parado, mas o som do mar parecia ainda mais forte. Como se as ondas sussurrassem segredos que eu ainda não podia entender. De repente, um farol acendeu do outro lado da enseada, um feixe de luz cortando a escuridão. Por um segundo, achei ter visto uma silhueta na areia, alta, imóvel, olhando na minha direção. O coração quase parou. Miguel. Sussurrei. Mas a luz apagou. Voltei para casa tremendo. A chuva começou a cair devagar, fina, quase doce. Bento se enroscou na minha cama, com o polvo entre as patas, e eu fiquei ali, acordada, revendo cada palavra da carta. No dia seguinte, decidi ir até a polícia de Conil. Mostrei a carta, as fotos, contei o que aconteceu. Prometeram investigar. Mas uma das agentes, uma mulher de olhar experiente, me disse algo que nunca esqueci. Às vezes, quem quer desaparecer tem seus motivos. E se ele estiver em perigo? Perguntei. Então o mar vai devolvê-lo, senhora. O mar sempre devolve. As semanas seguintes foram longas. Tentei continuar desenhando, mas cada traço parecia sem vida. A única coisa que me mantinha em pé era Bento, e o som do mar, sempre o mesmo, sempre presente. Até que, numa manhã, algo mudou. Fui caminhar com Bento na praia. Ele corria feliz, o polvo pendurado como sempre. O céu estava dourado, e o vento suave. Quando cheguei perto das dunas, vi um homem de costas, olhando o horizonte. O coração bateu tão forte que quase me faltou o ar.
Aquele jeito de ficar parado, a postura, o casaco cinza. Miguel. Minha voz saiu trêmula. Ele se virou devagar. E sim. Era ele. Os olhos cansados, a barba por fazer, o mesmo sorriso discreto. Fiquei sem palavras. Bento disparou em sua direção, latindo, pulando, rodando em volta dele. Miguel se ajoelhou, acariciou o cachorro e levantou o olhar para mim. Achei que você nunca fosse seguir o som do mar, disse. As lágrimas vieram antes que eu pudesse responder. Corri até ele, abracei forte, como se o tempo tivesse parado ali, nos nossos 40 minutos eternos. Mas quando nos separamos, percebi algo. Ele olhou pro horizonte, sério, e disse: Inês, há coisas que eu ainda não te contei. O quê? Perguntei. O motivo real da morte dela, e por que alguém me procurou outra vez. Antes que eu pudesse perguntar mais, um carro preto estacionou no alto da estrada. 2 homens saíram, observando de longe. Miguel segurou minha mão. Confie em mim. Mas se algo acontecer, leve Bento e o polvo. Eles sabem o caminho. As ondas batiam fortes, o vento aumentava. O mar rugia como no dia em que tudo começou. E, naquele instante, percebi que aquela história, a nossa história, estava apenas começando. Obrigado por estar conosco no canal Na Armadilha dos Desejos. Inscreva-se, curta e não perca novas histórias.